Olá amigos, estamos aqui novamente, sim, novamente Vai rolar agora o próximo jogo Aqui no mundo, é, no Juvenal Martini, certo? Monte Líbano e Baraunas, ok pessoal? Eu vou passar aqui o trio de arbitragem Que é Max Miliel, Pedro de Freire E o, a dupla de bandeirinhas é William da Silva Santos e David Pinheiro de Macedo Quarto árbitro, Raí Lopes de Castro já daqui a pouco eu trago a escalação para vocês, certo, pessoal? Mas é isso aí. Vai começar o jogo, hein? Monte Líbano e Baraunas. Aqui no Juvenal Martini. Para quem acompanha o jogo a, de Alecrim Centenário, alguns segundos atrás. Segundo não, alguns minutos atrás, né? Foi 2x0 para o Alecrim. 2 para o Alecrim, 0 x o para o Centenário. Quem estiver acompanhando aí a live, acompanha, deixa o like. E aqui é o canal que você acompanha. É, Veio todos os jogos, do, jogo, do sub-15, também vai ter 17 e do profissional. Beleza? Os jogadores estão se recompondo aqui. E vai começar o jogo. Autores o árbitro. Começa o jogo. Monte Líbano e Baraúnas. Um jogão que vai ser realizado aqui no... No Juvenal Lamartine E começa o jogo, hein, pessoal? E vai ser. E é promessa de um jogão. Os dois times bem, bem, bem preparados fisicamente e mentalmente. Já chega o zagueiro número 3 aí. O zagueiro Ícaro. É o zagueiro Ícaro Mikael. Vou passar a escalação aqui pra vocês, certo, pessoal? Dos times. Tudo, beleza? Vamos lá. O time do Monte Líbano. pro o gol vem Icone. Icone. Com a número 23. Opa, peraí que vai ver um Monte. Monte. I. Meu Deus do céu. Cruzamento! Nada demais. Bola para fora. Tiro de meta. O Barão não está com a bola, o número 5, agora tá com o número 20 do Monte, é, com o Monte Líbano. Os dois times estão jogando bem agora, até o momento, estão trocando passes. Estão se conhecendo. Epa, calma, jogador. Carrinho por trás, né? Carro que é perigosíssimo. Mas a passe de bola ainda é para o Monte Líbano. E acompanha aqui o melhor futebol. Eita, já rouba a bola. Opa! O juiz marca falta, falta para o Monte Líbano. Falta para, falta para o Monte Líbano Falta para o Monte Líbano O juiz vai autorizar Camisa 10 do Monte Líbano Levanta a mão, o João Emanuel Vamos lá, levantamento cruzou Tira Tira a zaga do Barahumas Agora lá vem Baraona já recupera a bola, gente. Começa com o um goleirão. A bola tá com o jogador do Baraunas. Zagueiro, zagueiro número 4. Comisa 11 do Monte Líbano vai pressionar o João Pedro Barbosa. A bola tá com o goleiro do Baraunas. Barão na estação no ataque, agora tá com o Monte Líbano. Um, o número 13, para quem está acompanhando aqui, segue aqui, por favor, o canal FNF é, TV FNF Oficial no YouTube. Que a gente vai trazendo todas as informações. Todos os jogos, beleza, pessoal? Eu ainda não trouxe para vocês a escalação porque eu ainda tô. É, pra pegar aqui o papel, beleza pessoal? Mas vai dar tudo certo. Aí eu vou trazer a escalação aqui pra vocês, certo? Tô aqui com a escalação do Monte Líbano. Vou tô só esperando a escalação do Baraunas. Mas agora quem tá com a falta é o baraúnas que tá com camisa 7. Ele que vai cobrar a falta. Temos 316 pessoas na live. Então vamos, então vamos. Vamos lá. De Cristiano Ronaldo. Tá também com a sede de Cristiano Ronaldo. Será? Será? O juiz autorizar. Autoriza o árbitro. Vai bater na bola! Tranquilo, cafofeta. Tranquilo na mão do goleiro. Do Monte Líbano, que posição foi essa? Meu Deus, que passada sensacional Foi uma caneta linda, o jogador tá passando do outro lado Meu Deus do céu, tá pedindo camisa 20, Felipe Gabriel Vai passar, bate no gol, bate no gol TV FNF Oficial, o canal campeão Posse de bola com o time do Baraunas. Baraunas faz um lançamento sensacional. Vai ficar pro goleiro dele. Tira o goleiro do, do Monte Líbano. O goleiro que é o ícone de Lima Roberto. Eu camisa 23, certo, pessoal? Eu vou passar aqui a escalação do Monte Líbano, por enquanto que não chega a escalação do Baraunas, certo? Vamos lá. Os titulares são. Ícaro, Micael, camisa 4, certo, pessoal? É, temos também o José. É, peraí, gente, perdão. Só um minuto. Pronto, pessoal, já sai aqui Vamos lá. Camisa 23, ícone de Lima Roberto, certo? Que é o goleiro. Temos na zaga o Ícaro, Micael. O José Lucas, que é o capitão. Temos o, o Cauê com a 13. Temos é, o Luiz Eduardo com a 16, certo? Temos o Ítalo com a 17. E temos o Josué com a 18 Beleza, pessoal? Agora o jogador do, do Monte Líbano Tá caído no chão, sentindo muita dor Tirou a chuteira Tá esperando, tendo muita dor Acho que foi sério, hein? O juiz ali, dá uma olhada Diz, vamos jogador, levanta aí Não, tá doendo Ai, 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 minha perna tá doendo E é claro que ele vai pedir o atendimento médico Eu vi o lance aqui, foi feio, foi feio. Gente, pelo amor de Deus. <laughs> estão usando com minha cara aqui nos comentários só Jesus amado vocês só vocês mesmos para me m'm fazer rir numa hora dessa só Jesus amado por enquanto isso quem quiser me seguir lá no meu Instagram Mateus Narrativo beleza vou trazer tudo sobre o é, a narração o dia a dia que, que tiver o, do campeonato certo o comecei hoje graças a Deus deu tudo certo e é isso até agora está sendo tudo um sucesso agradeço a todos que estão me acompanhando agora agradeço o, também o carinho tem certa pessoa que gosta que, tem gente que não gosta mas é isso aí, vamos embora. Obrigado pelo carinho, Caio Adriano. Obrigado pelas palavras. E é isso aí. Luiz Sabiano, obrigado pelo, pelo carinho. <laughs> Mí, é, mídia 7 minha... <laughs> É assim, tem tempo que brincar. Eu sou aquele negócio, pessoal, vocês estão falando tudo aí no, no chat. Mas é aquele negócio, não sou profissional, gente. Estou começando agora e vou me qualificar nisso. Eu prometo para vocês que venho eu venho melhorar. Tudo vai melhorar e é isso aí. E a, e a bola tá com o Monte Líbano. Mas já recupera. Opa, não recupera não. Aí passando pela diagonal do campo. A bola tá com o Monte Líbano ainda. Pessoal, segundo tempo eu trago a escalação pra vocês de Baraona. Mas já vem o Baraona no ataque. Baraona vem com a bola, faz o lançamento, tira o zagueiro do Monte Líbano. Gente, pra quem não viu, o primeiro jogo foi, o primeiro jogo foi um jogão. Foi 9 pro Santa Cruz, 0 pro time do Natal. E o segundo jogo, que foi alecrim centenário, foi um jogão também. 2 a 0, 2 a 0, é isso aí, 2 a 0. Eu sei, Caio Adriano, eu sei. É porque como eu já narrei dois jogos hoje, não é questão nem de voz nem de nada não. É porque eu tô sem a... Como é que... Começou tudo na carreira, tá tudo aqui na carreira. Tá só misericórdia. Mas vamos lá. para quem não acompanhou os dois jogos, é só acompanhar os dois jogos que a nação foi melhor. Eu ainda não passei a escalação do só porque o Barão não passou... Ainda há tempo, mas no segundo tempo eu vou pegar a escalação do Baraunas e a do Monte Líba, Eu tô aqui, mas aí. Tá meio ruim aqui de, de olhar. Mas é isso aí, pessoal. É importante assistir o jogo. Vamos assistir o jogo, ela vem o camisa 6 do Baraunas. Ele passa por camisa 9, bate no gol. Opa! É pênalti! O juiz marca a penalidade máxima! O camisa 4 ícaro, Mikael, derrubou o camisa 9 do Baraunas. Para mim, na repetição, no meu ver, eu não acho que foi falta. Para mim, eu vou ver aqui no lance novamente, é o replay. Vai ser aqui, coberto pra mim aqui novamente. Pra mim não foi falta, no meu ver. Mas lá vai o camisa 4, hein? Vai atrás da bola, vai bater o gol. Espero que seja gol do, do Baraunas, hein? Será? Primeiro gol do Baraunas pelo capitão? É o capitão? É não. É só o zagueiro, meu camisa 4. Mas vamos lá. O juiz orienta ali o goleiro. Só pode pular quando ele, ele bater. Se, se atravessar a linha, eu volto, vamos? É isso aí. Então vamos lá. Pose de Cristiano Ronaldo, misericórdia. Pose de Cristiano Ronaldo, será que faz? Se ele metesse uma cavadinha, seria, olha, maravilhoso. Vamos lá. Eu vi aqui, eu vi aqui a repetição. No meu ver foi ombro. Mas vamos lá, lá vai o zagueiro do Barão. Vai fazer o gol! Toca a música, é gol do Baraúna! Gol! Gol! Baraúna! Foi do zagueiro número 4! Meu Deus do céu, pose pra foto, pose pra foto, é isso aí! Faz a marra, é isso aí, gostei, gostei! 1 um para Baraúna, 0 para o outro Líbano. Repetição na tela com qualidade, tirando do goleiro que é que é isso? Não, não, não tem para ninguém. É isso aí, vamos que vamos. Obrigado, aonde pelo respeito, mas tudo bem. É isso aí, vamos que vamos. Eu quero eu vim aqui para aprender, eu vim aqui para narrar. E vamos que vamos, gente. Vamos que vamos, vamos que vamos, que tem jogo. Vamos Monte Líbano. Ainda tem jogo, hein? Dá para pegar, hein? Amo. Obrigado a todos que estão aqui na transmissão, na TV FNF oficial pelo YouTube. OK, galera? Se, se por favor, puderem seguir eu lá no Instagram, Matheus Narrativo, Matheus com TH, Matheus Narrativo, já fiz uma entrevista lá no Stories com o jogador Diego do Alicrim Impedimento marcado para o time Do Monte Líbano Bola que possui ao Baraunas Baraunas que já começou Abrindo o placar, hein E é isso aí Bola no meio para o Baraunas Camisa 10 abre o jogo O Camisa 8 tá pedindo bola enfiada, hein Ups, Vem para cá que eu vou para lá Camisa 11 aí, ó Cheio de estilo Vai tocar pro outro lado Segurou Será que bater aí? Tem coragem não mas vai tocar aí, terrupa o passe, mas tá lá o certo, Já abriu que passe. Opa! O juiz não marcou o impedimento, não. Bate aí! Bateu pro gol! O goleiro. Al, o goleiro ícone. Defende em dois tempos. É, galera, não tá fácil não pra a vida do, do Monte Líbano, não, hein? a bola no chão. Eita danado. Opa! Foi falta não. Esse camisa 20 aí do Baraú. O Felipe Gabriel parece que tem 10 anos, meu amigo O bichinho é pequeno a roupa é grande Ah, Maria Mas tá jogando bolão, por enquanto Tá jogando bolão, tá jogando bem, tá chamando responsabilidade Olha aí, ó Enfiada de bola nas mãos do goleiro do Baraunas Gente, eu não tô falando o nome dos jogadores do Baraunas É porque, infelizmente, eu não tô aqui com a escalação Mas no segundo tempo eu trago tudo direitinho pra vocês eu prometo que vou melhorar mais a narração do assim, segundo um tempo, porque realmente eu já, já narrei dois jogos. É, eu tive que buscar as papeladas, tive que já começar a gravação né, no rápido. Então assim, por enquanto tá na PR, mas eu prometo que o segundo tempo vai ser tudo melhor. Opa! O juiz, eu também vi falta, o juiz viu falta, falta para o Monte Líbano, falta, é, falta do 7 em cima do camisa 11. Camisa 11 do Monte Líbano é o jogador... Vou ver aqui, Jesus. É o João Pedro Barbosa. Obrigado, Alessandro dos Santos. Obrigado aí, Mídia. Espera aí. Não, Anthony. O nome do goleiro é do Monte Líbano é Cauã. Então eu peço perdão aí, viu, pessoal? O nome do goleiro é Cauã. É porque aqui no, na escalação, aqui está escrito que ícone de Lima Roberto, tá como titular. Então eu peço perdão aí a todos, certo? Então o goleiro titular aqui é o Alex Cauã. Obrigado, a, a, a Anthony. Vai, aí, pessoal. Obrigado a todos aí pelo apoio. É, Natal RN, é, João Eduardo, Alessandra, dos Santos. Obrigado. É, realmente a escalação é fogo. O, pr o primeiro e o segundo jogo teve a escalação, eu desenrolei direitinho. Quem, quem, não, quem não viu os jogos pode ir lá ver. Que foi do Alecrim, Centenário, é, Santa Cruz. E... a Santa Cruz e Natal, o time de Natal, certo, pessoal? Quem não viu, pode ir lá ver que foi foi melhor a narração. Porque hoje realmente agora quando eu fui pegar a escalação, eu tive que ir lá no outro lado, pegar a escalação, aí o time tava sem escalação. Mas eu prometo para vocês que no segundo tempo eu vou melhorar minha narração, vou beber uma água, relaxar aqui um pouco, respirar, pegar direitinho a escalação do time do Monte Líbano, pegar direitinho a escalação do do Baraúnas. E agora o não chegou com perigo. A bola cheirou hum. a trave do goleiro Cauã. Obrigada, Cláudia Regina de Souza, o goleiro do Baraúnas é Rafael, obrigado. Como eu expliquei aqui, felizmente estou sem a escalação aqui. Bola que possui ao, ao Monte Líbano. Não, bola que possui o Baraunes Pinga, pinga ali. O camisa 5 do Barones já pega. Toca pro camisa 6. Camisa 6 é habilidoso. Canhotinho. Vai levando a bola. Fez o prof profundidade. Quase que dá certo. Mas recuperou a bola. É habilidoso. Vai levando um, vai levando o outro. Com o corpo você não consegue, meu filho, mas na habilidade você consegue. Eu já tô vendo. Você tem muito, muito futebol. Obrigado a todos aí do, do, do chat, tá... Do chat, tá me ajudando aí. Obrigado, Alisson Oliveira, por ter comentado. Natal RN, Cláudia Regina Souza, Mídia7. Obrigado aí, viu, pessoal? Obrigado pelo apoio, obrigado que quem tá ajudando aí também pelos comentários. E é isso aí. Ah, lembrando, quem quiser me seguir aí no Instagram, Natal Narrativa, certo, pessoal? Vou estar tá postando aí o dia a dia. É, claro, quando tiver jogo. É Mostrando tudo, mostrando Fazendo um, as entrevistas com os jogadores Que fizeram gol, assistência Hoje eu fiz com o primeiro, não fez gol, não deu assistência Mas ele sabe o que ele fez? Ele deu o drible, o jogador fez a falta Então ele participou, né? Que é o jogador Diego, do Alicrim Bia mandou um beijo pra ele Pediu pra, ele, pra eu falar com ele Então eu fiz uma, um story aí com ele Quem quiser lá ver, pode ir lá Ah, e quem quiser que eu faça um story com algum jogador do Barão Do Monte, Lim, é, Lim, é Monte Líbano Pode ir lá no Instagram e pedir assim, Matheus, faça entrevista com tal pessoa, senão aqui no shirtmento. Faça assim, Matheus, eu quero entrevista com tal pessoa. Se eu faço agora, no final do jogo eu faço. Certo, pessoal? Então vamos lá. Vamos acompanhar o jogo. O jogo tá bacana, o jogo tá legal. Os dois times estão tá se conhecendo. Foi pênalti assim, que não foi pênalti, certo? Foi é, ombro a ombro. Foi só aquele lance de Brasil e Espanha. Be Beiraldo foi meter o, só o corpo o Cavarral caiu. Mas é assim, futebol tem que, tem, que ser, tem que ser ágil, rápido, tem que ser esperto, tem que ser ator também, né? Pra se jogar, uh, pular piscina, uai, né? Mas vamos lá, bola que tá com o o jogador camisa 7 segura ela, equilibra ela. Belo toque de bola ali, no meio envolvente, camisa 10 e camisa 2. Bola que favorece ao time do Baraunes. Caio Adriane, manda um salve aí pro Baraúnas de Pau dos Serros. Salve aí para o Baraúnas aí, hein? De, de Pau dos Ferros. João José Carlos, bora, bora, sub-15 sub Baraúnas. Já tá 1 a 0 hein? Quem, quem chegou agora na live eu vou explicar bem direitinho, certo, pessoal? Barauna está ganhando de 1 a 0 do Monte é, Líbano, por enquanto. Um gol de pênalti do zagueiro é, número 4. Só não posso dizer o nome dele aqui agora, porque estou sem escalação. Mas é isso. No segundo tempo eu trago a escalação, vai ser bem melhor. Cruzamento para a área. Tira. Tirou errado. Atira. Certo, pelo amor de Deus. A bola tá com camisa 17, o Ítalo Ferreira. Ele vai fazer o lançamento pelo outro lado. Que lançamento é esse? Pega, pega, pegou. Pegou camisa 20. Já botou na frente, mas tiro o zagueiro do Baraunas. Ó, o time do Monte não tá trabalhando bem a bola, tá envolvendo bem a bola, está Tá passando pro lado, pro outro. Só tem um porém. Não tá passando pela zaga do, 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 do Baraunas. Olha aí, ó, que partidaça faz. Mas agora ele não pode ficar chutando essa bola pra cá, pra lá, pra cá e para lá, como se fosse é, bola de sinuca, não. Bota a bola no chão, respira, faz um individual. Ó, passa de um, passa de dois, ou se não, passa só de um, já toca a bola. Agora falta para um monte Líbano. O jogador ali fica sentindo a... A perna, não tô vendo ali o número a numeração dele. É o número 17, o Ítalo o o Ferreira. Mas é isso aí, galera. Agradeço a todos que estão me apoiando, aqueles também que estão falando no, no chat, não tem problema não. Alô, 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 galera do Leão de Apodi, hein? Tô mandando um alô aí, hein? Amanhã tem estreia pelo Potiguar. Vamos que vamos, Vitor Gabriel. Vamos, meu barabará Salve, salve, Arthur sai Simon, Alisson, Alisson Oliveira. Qual Adriano? Vamos que vamos. Agora, falta para o Monte Líbano. Vai sair jogando ali, que é falta. Vai jogar na área, camisa 7 do Monte Líbano, que é o Anderson. Não jogou na área, saiu jogando com camisa 3. Ele vai jogar na área. Cruzamento! É, Jesus amado. Só Jesus na causa. TV FNF oficial. Claro. A TV que transmite agora sub 15, sub 17 e o profissional. Eu tô, hoje eu tô no sub 15, quem sabe eu tô no sub 17 e no profissional. Quem sabe. Aqui comigo não é narração séria não, aqui é narração na brincadeira, na zoeira, mas também vai ter hora do gol. Eu quero gritar gol, minha gente, vamos que vamos! A bola fica com camisa 20 Felipe. Gabriel que rebate para cima. Mas já fica com o jogador do Baraunes. Joga para frente. Bola rápida. Será que o camisão do Baraúnas não pega, pega, não. A bola vai ser recuada ali para o goleiro Cauã. Cauã fica com a bola. Segura um pouco ela. Toca ali pro camisa 18. Camisa 18 é o Josué. Josué já toca ali na lateral. Faz o lançamento ali pela ponta. Tira o. O meio campo do Baraúnas E já vem o Baraunas com um toque envolvente Que belo toque uh. e A leitura do zagueiro número 4, Ícaro Foi sensacional Essa bola passa sensacional Mas olha o chute no gol Chute perigosíssimo Escanteio para o Baraúnas Meu Deus do céu O que é isso? Ó, o problema do, do Monte Líbano É que ele dê, dá muita liberdade para o Baraunas Tocar muita bola se organizar ali o meio, o ataque já tá ok. para mim, essa é falta está no gol. Se o meio organizar ali, o ataque funciona. Então vamos, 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 Monte Líbano. Barão vai tacar essa bola na área. Cruzamento, olho no lance, bola para o goleiro. Tira de soco o goleiro, o Cauã. Vai levantar para novamente o jogador do, do Barão. Levantou, fez o pezinho. A bola fácil, fica para o Cauã. E essa quebrada do Cauã já me chama a atenção, é que quebrada sensacional. Para quem não sabe, eu já fui goleiro. Certo? Já fui goleiro, já hoje de manhã teve um felizmente o goleiro Germerson, que chama ele assim, eu acho, ele falhou duas vezes, mas pela partida ele jogou bem, mas falhou duas vezes, mas jogou bem. E o goleiro do Alecrim não trabalhou. Aí o goleiro do do Centenário trabalhou, levou dois gols, mas agarrou bem, certo? E agora o goleiro Cauã vai se segurando a partida, por enquanto. Levou o gol, mas está segurando. E lá vem o contra-ataque. O Baraunas. Opa! Opa, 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 opa. Calma, jogador. Não vai para cima dele não, hein. Já é a segunda falta que o Ícaro comete, hein. E, mas é isso. Não levou no pé, mas levou agora. Primeiro cartão amarelo do jogo. Cartão amarelo para Ícaro, Ícaro Micael. É isso aí, hein. Um alô para o netinho de Manuna de Ipaguassu. Se tiver certo. Valeu, Jadson. E é isso aí. Falta para o Baraunas. Obrigado aqui. Ó, a gente tá com 403 pessoas na live. Vamos ver quantos likes a gente tem. A gente tem 112 likes. Gente, vamos. A gente tá, a gente tá merecendo mais like. Vai, por favor. Vamos chegar para menos a 200. A 200 likes. Vamos lá, vamos lá. Mete o dedo no like, gente. Mete o dedo no like. Bora que bora, bora que bora, bora que bora, gente. Vamos! Isso aí, pessoal. Vamos que vamos, hein? Vamos que vamos, vamos que vamos. Faz entrevista com o Luan do Baraunas. Vou fazer sim. Pedido é uma hora. Já temos um, hein? Vamos lá. Falta cobrada. Cruzamento pro Baraunas. Olha o lance! E eu digo uma coisa a você. Se, é, ei, se essa bola fosse viciada, porque eu não sei, já é a segunda vez que ela passa <laughs> cheirando o travessão, Vamos, meu amigo? Pelo amor de Deus. Já é a segunda vez que ela passa cheirando esse travessão. Ela tá afim de bater na tela entrada. Tô vendo. E lá vem o baralho no chute perigoso. Sobe pra cima, sobe pra cima, nada demais, é isso aí. Obrigado, João Eduardo, obrigado pelo comentário, eu agradeço muito. a vocês que estão me apoiando, obrigado, obrigado muito. Sim, gente, e, e me lembre, é, caiu o Adriano, me lembre, faz uma entrevista com o Juan do Barão, faça sim, faça sim, viu? Faça sim, me lembre, pelo amor de Deus, Não eu esqueço. Só tenho 18 anos, mas não lembro nem o que eu tomei de café da manhã. <laughs> Rank bora Tá um para o Baraona e zero para o Monte Líbano, minha gente. Você tá acompanhando aonde? É na Globo? Não! É na Record? Não! É onde? É na Band? Não! É na TV FNF Oficial aqui no YouTube! Aqui, claro, comigo, Matheus, o melhor que tá, tem! Meu Deus do céu! Olha, eu digo uma coisa a vocês: se não fosse eu, essa narração aqui estaria de boa. Mas comigo tem resenha, tem entretenimento, tem tudo! até, até, como se diz? Como os caras falaram? Analfabeto. <laughs> mas vamos que vamos, aqui é pra me divertir, aqui não tem estresse, aqui já, ó, é, o, o trabalho que eu quero seguir é esse, porque, ó, meu estresse é só com futebol. Com quem se meu time um dia tiver um, um jogo do meu time e o meu time perder, eu vou me estressar com o meu time, né? Mas vamos lá, vamos deixar de papo furado, lá vem o time do Monte Líbano, camisa 13, o Cauã, e já tá com 7, o Edson, o Edson faz o levantamento por cima, mas Tira! zagueiro do Barão! Velocidade rápido Será que. Ah, o zagueiro do do Moutinho vai pegar, que é o Ícaro. Já ataca a bola para o Cauã da Silva. É isso aí, galera. Vamos vamos deixar o dedo no like. Tem mais de 400 pessoas na live, se eu estiver vendo certo, pessoal. Então vamos deixar o dedo no like. Vamos seguir aqui firme e forte. Isso aí, ó, o goleiro vai pensando, manda o um lançamento. Eu quero aprender esse lançamento com ele, viu? Olha, quase que ele acha o cara sozinho lá. Dominou, vixe, belo domínio, belo domínio, gostei. Dominou camisa 11 do Monte Líbano. Vai bater, bate, bate. Que o cara gritar gol. Meu Deus amado, essa bola foi parar, sabe aonde? Lá nos mato Ah, irmã Luísa. Irmã Luísa, Terra Querida. TV FNF oficial aqui no YouTube. Quem quiser aqui, ó, me seguir aqui no Instagram é, matéria narrativa, certo, vai ter tudo, vai ter tudo, entrevista, vai ter muita coisa legal lá, sabe, beleza, vai ter também um pouco da minha vida pessoal, claro que no trabalho, e é isso aí, e também vai ter o dia-a-dia -dia aqui no trabalho, hein, que é aqui, ó, narrando aqui, ó, vamos embora, olha, cruzamento para área que virada de jogo, dominar ela, eita, que dominada, só escapou um pouco a bola, mas tá com seis. Ixi, meu Deus do céu. Calma, calma. A bola tá chorando, meu Deus do céu. A bola quer chorar de tanto desespero. Mas chegou um que acalma a bola. Que é ele, o camisa nova do Barones. Eita, passou por um. Eita, tira o zagueiro do Monte Líbano. Mas a bola, tá, a bola tá chorando, minha gente. A bola quer entrar na rede. E o narrador quer gritar: é gol, é gol, é gol, é gol. é gol. Não importa se é do Barão, não importa se é do Monte Líbano. Mas eu quero gritar: é gol. E lá vem um drible certo. Passou. Eita, passou por três. Bate no gol pra tirar o 10. Bateu no gol, mas tirou só 9,5 Se tivesse feito o gol, tinha sido 10 <laughs> Vamos lá, vamos lá, minha gente O jogo tá bonito O jogo tá lindo E lá vem o Monte Líbano Esse camisa 20 é e deusinho demais Mas só tá faltando aquele aqueles, Acerta aquele passe aqui ali Pra dar tudo certo, minha gente Vamos, vamos Posso de bola que permanece Ao Monte Líbano Alô, alô Valeu, Gustavo Nery Janderson Janderson, Mob Saulo... É isso aí, vamos que vamos, hein? Manda um alô pra Davi Máximos. Alô, Davi? E lá vem o Monte Líbano. Faz o cruzamento nas mãos... Do goleirão do Baraunas. Qual é o nome do goleirão do Baraunas? Quem puder me dizer aí. Já manda um alô e um abraço. Entrevista o Pietro, jogador do Baraúnas, amigo. Entrevista sim. Vó, quem, quem quiser que eu faça entrevista... Vai lá no meu Instagram... Me siga e, de, e bote lá, ó, entrevista a essa pessoa. Porque aqui, como é um, o um chat, vocês mandam, aí vai subindo, aí não tem como ver mais, entendeu? Eu já vou entrevistar duas pessoas depois do jogo. Então, vai lá no meu Instagram, ó, já me segue. Se não quiser me seguir, pelo menos comente lá, ó, quero essa, eu quero que você entreviste essa pessoa e tal, tal. Não tem problema, não vou ficar com raiva. Mas eu prefiro que você me siga pra me ajudar, certo? Se ajudar a seguir na carreira, certo? Eu agradeço de coração, pessoal. É isso aí, viu, pessoal? Obrigado aí, a todos. Vamos lá, Baraúna! E lá vem o jogador do Barão, camisa 8, já lança lá, na, lá no, na lateral. Ele, camisa 1, se perdeu um pouco, não soube o que fazer. Vai driblar para o lado e para o outro, mas a bola saiu. A bola saiu, não tem jeito. É bola, posse de bola para o Monte Líbano. Esse lateral aí foi meio esquisito, hein? Mas beleza. Vamos seguir. Nada demais, nada demais. Bola que segue com o Barão. Camisa 7 do Barão está com ela. Primeiro tempo, ainda segue aos 33 minutos. Vai fazer o cruzamento, fintou. Camisa 6 do Barão do Opa, vem pra cá que eu vou pra lá. Faz o cruzamento. Tocou fraco, fraquinho, fraquinho. Parece que nem comeu feijão, meu Deus do céu. E lá vem o goleiro do Barão. Vai quebrar a bola, quebrou. Vira a câmera, man, valeu, você é o cara. Girou, camisa 7. Opa, bota pra frente, tira o zagueiro do Monte Líbano. Gente, para quem está se perguntando, ah, por que só tá falando Baraúna, Monte Livre, não sei o quê. Gente, no segundo tempo eu vou pegar a escalação, tudo certinho, eu vou passar para vocês, certo? Porque o Monte Livre, então estava tá um pouco bagunçado aqui. E o do Barão eu não tenho, certo, pessoal? Então eu agradeço muito para quem entender, certo? Um alô para minha família, Sal Silva de Ipaguaçu. Ipa Ipaguaçu. Um salve aí para todos, um abraço para a família aí. Que um resto um, de sábado seja glorioso. E amanhã Páscoa aí, ó. Quem quiser mandar um ovo de Páscoa aí pra mim, pode mandar, hein? Brincadeira da parte, vamos que vamos. Vamos lá, hein, galera? Com 417 pessoas na live. Vamos que vamos. Deixa eu ver aqui o like. Só isso, gente, só isso. Vamos, vamos, vamos aumentar, vamos aumentar. Tem de qual? 400 pessoas na live. Tem 127 curtidas. Vamos aumentar? Ó, vamos fazer pelo menos a metade? 200. A, a meta de 200 aqui. 200, 200, 200, 200. Vamos 200. Vamos que vamos, pessoal. É isso aí. Vamos que vamos. Substituição. Não, substituição. Perdão, galera. Substituição não. Um minuto de acréscimo. Subiu um minuto decréscimo no um jogo de Baraunas e Monte Líbano. Um minuto decréscimo. E lá vem um Baraunas pela lateral do campo. Fez, ó, esse aí, ó. Um dois. Isso aí, gente. Se acerta um dois, Chega lá, faz o fácil. Tá tudo ok. Vamos lá, pessoal. Isso aí. Pra quem tá curtindo a live, dá um salve aí. Obrigado a galera que tá aqui na live curtindo. Beleza, pessoal? O, o, Para quem chegou agora, o Barão está ganhando de 1 a 0 O Monte Líbano está perdendo. Mas é isso aí, galera. Acaba o primeiro tempo. Monte Líbano 0, Barão 1, Barão 1. Agradeço a todos que estão aqui na live. É isso aí, galera. Vamos ficar. Daqui a 10 minutos a gente volta. Vou beber aqui uma água. Vou trazer as escalação tudo certinha. Prometo que a narração vai melhorar. E é isso aí, galera. Você está assistindo aonde? No YouTube? Mas claro que não é na Globo, não é na, na Record, não é na SBT. É aqui, no YouTube, na TV FN, FNF oficial. Obrigado, galera. Até o segundo tempo. Valeu, até daqui a pouco. Olá pessoal, voltamos mais uma vez com o segundo tempo agora de Monte é, Líbano e Baraunas. Gente, tá sendo um jogão, viu? Sendo um jogão. Ah, gente, tá acontecendo o um jogo Sub-15, mas também tá acontecendo os jogos da Federação. Agora mesmo tá acontecendo América e, Fo e Fosse Luz. Também aqui no canal é, TV F FNF Oficial. E vai rolar a bola. Rola a bola aqui no Juvenal Lamartine. E já começa com o Barãozinho pra cima. Meu Deus do céu. Lá vem o baraúnas Vai, passou. Bate no gol, bate no gol. Chegou o 3 na marcação. Agora que ele bate, agora que ele bate. Bateu o biquinho. Fica tranquilo para o goleiro Cauã. Eita, que trivela! Essa trivela foi bonita. E passou o jogador do Monte Lima 21 Ele vai levando pela ponta, bate no gol, bate no gol, bate no gol. Opa! É pênalti! Penalidade máxima! É pênalti! Opa, vamos ver o lance aqui, hein? O jogador vai levando. Opa, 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 opa. É pênalti! Pênalti claro, não tem explicação, meus amigos. É pênalti para o Monte Líbano. Será que eles empatam? Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! No lance aqui que eu vi, foi pênalti claro. Foi mais pênalti do que o primeiro, hein? Mas vamos lá. Quem vai bater esse pênalti? Pelo amor de Deus! Quem vai bater o pênalti no Monte Líbano? Ainda vou ver aqui. Quem rebateu o pênalti é o jogador do Monte Líbano, é o número 19, é o Paulo Henrique. Será que o Paulo Henrique faz? Não sei, hein? Não sei, hein? Autorizado! O árbitro autoriza, vai partir para a bola! Toca a música do Monte Líbano! Eu quero gritar! Gol! Não, meu Deus do céu, é Monte Líbano <laughs> Eita, pera aí É frio, calculista e calmo Um para o Monte Líbano Zero para o Paraú, nice Peço perdão, gente Eu me empolguei demais na hora do gol Monte Líbano empata E o nome dele sabe quem é? Paulo Henrique, Paulo Henrique, Paulo Henrique De Lima Silva um para o Barão, não, um para o Monte Líbano. Eu disse, nada acabado ainda. Os meninos têm futebol, o menino tem raça, tem tudo, meu Deus do céu. É isso aí, vamos com tudo. E, o pessoal, e os dois times estão tá jogando bem, merecido. O, o, tá merecendo o um empate, os dois times. Mas lá vem o time do Monte Líbano, chutou para fora. E lá vem o Baraúna, vem o camisa 8 do Baraúna. Eita, passou. Eu vi uma caneta, hein? Vai passar, vai chutar no gol. Olha o golaço. Eu vi uma defesa, hein? O goleiro não defendeu essa bola aí? Rapaz. Se não defendeu, beleza. Mas ok. Número 5 do Baraúnas, Gente, eu cheguei com uma escalação aqui, certo? Vou passar direitinho aqui para vocês. Beleza? A escalação do Barão está assim. tá Rafael Medeiros, certo? Gente, se o nome não tiver certo, peço desculpa, porque eu tô lendo aqui a escalação, certo, pessoal? Aqui a escalação do, do Barão, beleza? Oh, tá Rafael Medeiros no gol. Rafael Cauê, número 2, tá na zaga. Rodrigo Aguar, que tá com a 3. João Victor Alves de Fonseca, Fonseca tá com a 4. Paulo Daniel tá com a 5, que acaba dizendo o chat, obrigado. O Renan tá com a 6. O Pedrosa tá com a 7. Enzo tá com a 8. Luiz tá com a 9. Natan tá com a 10. E o Davi tá com a 11. Agora, sem mais delongas, como vocês já sabem, do Monte Líbano, Monte Líbano. O Monte Líbano vem com Alex k com a 1. Um, vem com o zagueiro Ícaro Micael. O capitão José Lucas, certo? Opa, aconteceu uma faltinha ali no cantinho. Eu acho que vai pintar um amarelo, hein? Vai pintar um amarelo não? Ah, não? só falta pro Monte Líbano. Sim, continuando, vem o camisa 6 José Lucas, que é o capitão. Vem o Cauê de Conceição Silva com a 13, vem o Luiz com a 16, 17 Ítalo e o Josué com a 18. Essa é a escalação que passaram para mim com os titulares, certo, pessoal? Se tiver faltando, se eu tiver errado o nome de alguém, Peço desculpa, certo pessoal, mas é isso aí. Vamos que vamos. Cruzamento para o Monte Líbano. Monte Líbano tá com a bola. Gente, como o papel tá, como a escalação não tá no papel, tá aqui no celular, e eu errar algum nome do pessoal do Baraúndas, eu peço desculpa, certo pessoal. Mas eu, eu juro a vocês que eu tô tentando fazer o melhor, o melhor aqui para ter audiência. Beleza pessoal, e é isso aí. Hein? E agora, lá vem a falta para o Monte Líbano. O 10 ali está do lado dele. O 10 que é o João Emanuel. Agora, cruzamento na área. Cruzamento. Sai o goleirão Rafael Medeiros. Sai com ela. Opa, eita, que banho do camisa 9 do Barão. Eita, meu Deus do céu, esse bicho é muito liso. Meu Deus do céu, o camisa 9 do Baraúnas, meu Deus, o camisa do Barão, o 9, é o Luiz. Ele é muito liso, só que ele falta tocar a bola, falta se envolver. Lá vem o camisa 10, o Natan. Tocou pro camisa 8, que é o Enzo. Enzo, toca em profundidade. Tira o zagueiro Ícaro Micael do Monte Líbano. Agradeço a todos que estão aqui comigo na live. Obrigado por tudo. Gente, direi... Eu vou seguir. Eita! Passou liso e solto. Um quase que passou. Faz o um cruzamento, faz o um cruzamento, faz o um cruzamento. Não cruzou. Calma, sem falta, sem falta. Tira com raça, tira. Eita, encarou, hein? Essa é... Ei, isso aqui que é futebol. Bateu, encarou e fala o que é que você quer. Me fala. Diga. O que, que você quer, mais claro. Sem violência, que futebol não é violência. Ô, pai, que lateral é esse, seu juiz? Que lateral é esse? Meu amigo... Volte para escolinha. Volte para escolinha, meu Deus. O jogador do Barão, número 2, Rafael Cunha, ele jogou, parecia vôlei. Meu Deus do céu. Mas vamos lá. Voltando, agradeço quem está na live aí comigo. Eu, que eu tiver falando aqui, qualquer jogador, é uma brincadeira, mas também é elogiando é sério. Certo? Eu, eu agradeço todos que estão na live. Sigam lá, Matheus Narrativo. Beleza? Minha conta profissional. Ok? Agora, vamos lá. Novamente ele. Pelo amor de Deus, é, é, Rafael, não erra. Isso, meu garoto! Tira o zagueiro do Monte Líbano. Barão, o jogo tá lá e cá, tá parecendo o vôlei. Ping-pong, a bola não para no chão, só tá no ar. Segura a bola, tenha calma, jogador. Tira o zagueiro do Monte Líbano. Que dominado do camisa 10. O camisa 10 é o João Emanuel. Lateral para o Monte Líbano. Epa, calma aí, se empolgou o Renan ali, voou, parecia um pássaro ali, meu Deus do céu, lateral para o Monte Líbano, vai ali na lateralzinha do campo, camisa 6, ele é liso, segurou, passou por 3, não passou não, calma aí, epa, o 17 chegou mais rápido, o 17, que é o Ítalo Ferreira, tá com a bola, pedalou, tocou para o 10, o 10 que era o João, Vai passar em profundidade, opa, errou passe, eita, eita, solta, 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 solta a camisa do 10 do Baraunas. Eita, que vai levar amarelinho. Amarelo para o camisa ícaro do Monte Líbano. Ícaro, você depois que vê essa narração aqui, deixa um negócio. Você queria a camisa dele pra quê? Queria fazer o quê? Queria levar pra casa, levar de recordação, porque... O drible que ele deu aí, um giro aí em você, 360, meu amigo, deixou você na saudade, você só faltou escorregar na maionese. Meu Deus do céu, que drible foi esse? Agora só um minutinho que o jogador ali do Barão não está caído. Não sabe o que é. Quem estiver aqui na live, por favor, é, me siga, certo? Que eu vou estar tá seguindo novamente. Eu sou essa pessoa aqui. Quem me segue, eu sigo novamente que... né? Por favor, me sigam, deixem o like, qualquer coisa que eu, que eu fizer, curtam. É, sigam aqui também no canal, deixem o like, ativem notificações aqui no TV FNF Oficial. Prometo a todos que me pedirem qualquer coisa no Instagram. Vou falar assim com todos os jogadores que me pedirem, beleza? É isso aí. Agradeço a todos. Obrigado pela preferência aqui. Tá acompanhando o Sub-15. Esse é apoio que eu agradeço a vocês. Porque quem sabe eu esteja no Sub-17 e se ser melhor a cada dia. mais, um dia eu esteja no profissional. Pois é? Eu agradeço a todos. Obrigado, gente. Agora a falta para o time do baraún Vai mostrar. Vai mostrar. Certo. Não foi autorizada a substituição. É, ia, ser, ia ter uma substituição agora. Pra quem tava tá vendo a plaquinha ser levantada, mas foi levantada não. Viu, pessoal? Não tem substituição. Opa! Não foi falta não, gente. É porque ele é pequeno e dois corão e aí. Mas eu acho que a substituição vai ser agora, viu, gente? Vamos ver. Falta para o time do Monte Líbano. <laughs> Falta para o, o Monte Líbano. Eu agradeço a todos. Quem acha que a narração não está muito bem, peço desculpa, porque hoje é meu primeiro dia, como eu disse a vocês. Mas é isso aí, pessoal. Todos que estão me seguindo, Vitor Gabriel, PL, Alaila é, e Duino, é, pode ficar tranquilo que eu vou seguir todos. Vou conversar com todos. Quem pedir que eu peça a entrevista, eu vou fazer, certo, pessoal? Agradeço muito a todos a compreensão. Não é falta não, pessoal. É lateral para o time Monte, é, Monte Vai seguindo. A bola vai saindo devagarinho para a lateral. E é isso aí, galera. Vai deixando o like. Vai, de, é, vai curtindo. Aquele negócio, hein? Quem não deixar o like, o dedo cai, vão O dedo cai. Cuidado que o dedo cai se não deixar o like. O dedo cai. O dedo cai. Deixa o like aí. E quem me acompanha, quem vai me acompanhar no Instagram, vai ter novidade. Vai ter novidade aí. Certo? Vamos que vamos, hein? escanteio para o... Escanteio? Não. Tiro de meta para o Monte Líbano. O goleiro já, já chutou o tiro de meta, mas a bola já está com o Baraonas. O camisa nova do Baraonas, que é o Luiz. Que ele toca já em profundidade para o camisa. Sem assim, goleiro vai saindo. Que é isso? Belo espacate. Para quem não sabe o que é espacate... É uma forma que o goleiro de futsal, mas agora que também está no campo, ele abre as pernas, certo? Fechando todo o ângulo do atacante e, e, ou do adversário, ele vai abrindo a perna. Mas claro, tomar cuidado para quando abrir o espacate, só abre o espacate quem sabe abrir, né? Que é, que é muito treinamento para não machucar a virilha, a virilha nem nada. Mas é isso aí, vamos lá, né? Falta para o Baraunas. Barão vai cobrar. Cruzamento, quem sobe? Confusão na área. Bate! Bate no gol! Bate no gol, travado. Olha o gol! Toca música, é gol do Barão não, Tá no gol! Nove balado, eu preciso! É Luiz Augusto da Silva de Siqueira! É dele, é do Luizão, é do Luiz! Camisa 9, a repetição pra você na tela, pra você curtir. O camisa 3 chutou, foi batido, ele pegou o rebote, não tinha erro de frente ao gol! É golaço! Não existe gol feio! Existe gol que não é feito! E esse foi feito! Então é um golaço! Dois para o Baraunas! Agora um para o Monte Líbano! Aí agora a pressão voltou para o Monte Líbano novamente, hein? Tem que correr atrás do prejuízo. O Juinho não marcou nada. E tem lá o Luizão, Quase que driblou 17. O Ítalo. O Ítalo já faz um lançamento. Tira o zagueiro João Vitor. O camisa 5. Opa. O juiz não viu nada. Tira para frente o 5 do Baraunas, que é o Paulo. Calma, opa, calma. Tem jogador do Monte Líbano deitado. Sentindo um muita dor na barriga, dizendo, ai meu Deus. Ai, na barriga? Não. É na perna. Mas se levanta, jogador, porque seu time tá perdendo, hein? Tá com dor? Não tá aguentando mais? Chama a marca, sai, pede substituição. Vamos, Monte Líbino. Quem sabe o um empate pra arrancar o primeiro ponto do campeonato? Não começar atrás, né? Hoje o Santa Cruz começou com nove de saldo e três pontos. Nove de saldo, Para quem não sabe, é porque ele fez nove gols, certo, pessoal? O placar de hoje foi contra o time de Natal, foi. Foi assim, foi 9 por Santa Cruz e 0 para um, e, e o último um time de Natal. Então, o Santa Cruz começou com os primeiros 3 pontos. O segundo jogo foi Alecrim e Centenário. Que nesse jogo o Alecrim levou a vitória por 2 a 0. E também teve o jogo de manhã que foi o, o Globo. Junto com... Ô oh, Jesus amado. Eu vou, eu vou lembrar para vocês e digo para vocês. Mas o jogo foi entre... Pronto, gente. Pega a informação aqui. É, foi de manhã. Teve dois jogos, certo? Globo e Estrela, que o Globo é, não compareceu, levou o WO. E Estrela teve o seu primeiro três pontos. E o, e o outro jogo foi... Foi Alecrim e Centenário. O jogo foi 2x1. Um. E o jogo de me lembrei foi Santa Cruz 9. E. Santa Cruz e Natal, gente. Peço perdão pelo esquecimento. Porque é muito jovem e eu me fim de esquecendo. Mas é isso aí, gente. E lá vem um Baraúnas tentando aplicar. É, ampliar o placar, gente. Mas é isso aí. Camisa 6. Do Baraúnas, tá jogando bem até agora. Que é o Renan. Tô vendo ali um jogador de um aquecimento do Baraúnas. Será que eu vou entrar? Não sei. Lançou para o camisa 8 tá ali do Baraúnas. O Enzo, o Enzo tocou. Vai fazer o cruzamento. Cruzou. Segura o goleiro Cauã. O goleiro Cauã já faz reposi reposicionamento rápido. O jogador 17, e 17 por 21. 21 é o Francisco. Francisco já faz o lançamento. Em se passa, seria uma boa camisa 19. Não meu jogador, não é assim. Não domina ela. ele ele vai fazer o drible aqui. Será Ops, op, vem para cá? e tá aí. O cara disse aqui. Não aqui, não bebê. Aqui não. E lá vem o 10 de Baraúna. O 10 de Barão é o Natan. Natan solta a bola, soltou a bola junto. Com camisa 5, pau. E já vai com camisa 8. Ele vai fazer a tabelinha? Será? Faz o cruzamento, querido. Faz o cruzamento. Passou livre e solto. A bola saiu. A bola saiu daqui. Eu vi. Sem, sem dúvidas. Bola para o Monte Líbano. Monte Líbano tem que correr atrás do um placar. Não pode ficar só atrás se defendendo. Não pode esperar um contra-ataque. O time do Barão está tão bem posicionado que seria só um erro, Jesus amado. E olha aí, ó. Olha, e agora? Quem sabe? Quem sabe? Eu acho que foi falta. Falta ou saiu a bola? Deixa eu ver aqui o que o juiz vai marcar. Falta para o Monte Líbano. Será que é agora o juiz tinha dado vantagem? Porque tem tá seguido com a bola, mas como ele perdeu a bola, falta para o Monte Líbano. Quem vai cobrar joga é o jogador 10, João Pedro do Monte Líbano. É como eu disse. Não pode esperar só um contra-ataque, um, contra um cruzamento. Tem que arriscar, gente. Se não arriscar, só misericórdia. Foi o que o Centenário fez. O Centenário jogou de igual para igual com o Alecrim, mas levou dois gols. Esperando que o Alecrim viesse, mas não estava. O Alecrim estava bem. Para quem não assistiu o jogo, assiste o jogo lá no TV FNF Oficial. Siga lá, eu, Matheus Narrativo. Vou estar respondendo todo mundo e fazendo entrevista. Beleza, pessoal? E lá vai. Cruzamento, quem sabe é agora? Olha o gol! Perdeu! Minha Nossa Senhora! O que foi isso? Meu Deus do céu, não! Ele vai entrar pelo inacreditável futebol clube. Ó, oh, eu não queria dizer nada, não. Foi o 19, Paulo Henrique. Pelo amor de Deus! Chuta a bola direito, meu filho, era só um toquezinho. Faça o gol agora pra se redimir, faça. Cruzamento contra o Cruzamento, nada. Agora é contra-ataque pro Baraunes. Se tocar a bola é uma boa. Toca a bola, eita! Até deitado o cara dá um. Uhum. Eita, que eu vi o choque, hein? Tem calma, que eu vi o choque. Ele deixou o pé, mas não foi de maldade, não. Vai pedir desculpa ali. É, ó, o 19 aí. O que tá focando agora? O 19 aí do lado aí ele perdeu o gol, hein? O nome dele é Paulo Henrique. Paulo Henrique. Não, meu filho. Não é assim. Não é isso que se faz. Vamos lá, minha gente. Pelo amor de Deus. Vamos que vamos, hein? Ora. Vamos que vamos, que vamos, que vamos, que vamos. Gente, vão lá no, no... Quem tá na transmissão, certo? Vai lá no TV FNF. Oficial, segue, ativa o sininho e vai lá nos comentários assim: eu quero o Matheus narrando, eu quero o Matheus narrando, eu quero o Matheus narrando, porque é emoção de fim, é emoção, emoção, emoção de teu filho. E, gente, se eu conseguir até lá, eu, claro, que eu nunca vou esquecer de vocês, porque vocês que estão me ajudando até aqui, mas claro, agradecer a minha família, agradecer a Baracho que me deu a oportunidade, agradecer a, a equipe da FNF, agradecer a vocês que estão aqui dando é, continuidade no meu trabalho, beleza? Agradecer ao presidente, Zé, Zé o quê? Zé, Zé Vanilson. Pelo, pelo Nildo, né? Zé Vanildo, né? Me deu a oportunidade. Mas lá vem o um Monte de agora. Vai passar. Opa, deixou o zagueiro no chão, mas não deu continuidade. Lá vem o um 7 do Baraunas, que é o Pedrosa. Pedrosa segurou a bola. Tá com camisa 9, Luiz. Luiz já toca lá na ponta. E ele vem bem devagarzinho, já tá com resultado. Faz o drible seco. Opa, puxou a camisa, que é de presente. Bateu no gol. Bateu no gol. TV, FNF, tudo começa aqui, o canal Campeão. Vamos, meu goleiro, teu time não tá ganhando, não tá perdendo. Eu já fui goleiro, eu já sei o que é fazer, sofrer. Ah, meu amigo, vamos, vamos. Lá vem o Monte Líbano. Monte Líbano tá jogando bem, está tá esperando um contra-ataque. Mas não adianta só de contra-ataque. Ó, só tem dois, chega mais um ali, ó. Isso, meu garoto, isso! Isso, meu garoto, é assim que se faz! E lá vem o camisa 7, que é o Ederson. O Ederson já vira o jogo, mas é assim na velocidade, que ele pega. E aí tem zagueiro, é o Rodrigo! Gente, vou dizer uma coisa pra vocês: os dois zagueiros do Barão são rápidos. E não por nada, não. Olha, eles tomam a frente dos jogadores do Monte Líbano. Se eles não tiverem atitude, não vão conseguir é lugar nenhum. Vamos que vamos, minha gente, vamos que vamos O jogo tá acabando E se não correr atrás o resultado, vai acabar O time do, do Barão já tá todo recuado Só tem um, dois a, a, na frente E o Monte Livro não tem que correr atrás É isso aí, lá vai o lateral Ele faz o cruzamento de primeira Cruzou, pegou a bola, faz o gol Faz o gol, faz o gol Bate no gol Nada de gol, é isso aí, vai bater Bateu Toca a música, é gol do Monte Líbano! Tá no gol! É dele! Toca a música, toca a música que é dele! Onde camisa der, João Emanuel. Que que é isso? Quer replay? Quer replay? Você vai ter replay! Olha, olha! Eu disse, bate, meu jogador. Se era para você fazer o gol, João, mas você não fez. Relaxe, que a bola sobra pra quem? Pro craque. Quando, quando a bola procura o craque, que é logo 10, olha, ó, ele já sabe o que fazer. Ó. Bateu, bateu, pingou. Hum, eu vi. Eu senti daqui, eu que sou goleiro, senti de longe. Morrinho um artilheiro. Esse morrinho um artilheiro mata. Mas aí, ó. ó, Vou dizer com você. João Emanuel viu, chutou, quicou. Ele tá nem aí. Nada a ver. Te vira, goleiro. Agora... Dois para o Monte Oliveira. No Monte Líbano. Dois também para o Baraunas! Meu Deus do céu. É jogão aqui, é jogão lá. Opa, foto perigosos... perigosíssima. Meu Deus do céu. Perdoa aqui por gaguejar, que o jogo tá eletrizando. eletrizando, tá pra cá, tá pra lá. E o terceiro amarelo do jogo, se tiver contado certo. Vou abrir aqui agora o chat aqui para ver como é que tá aqui vocês falando aqui, pessoal. Agradeço aqui quem tá me apoiando, também quem tá falando outras coisas, também apoia, não tem problema. O importante é você estar aqui assistindo ao jogo, apoiando o time de cada um que vocês vê. Beleza, pessoal? Uma situação agora tá meio ruim, chamaram o ali. Substituição. Substituição. Substituição para o Monte, Monte, Monte Líbano, se eu tiver certo, certo? Não. Vai ser. Deixa eu ver aqui, pessoal. Não vai ser agora, mas vai ter duas substituições já já no time do Baraúnas. Você pode também ter no Líbano, porque é, o, o jogador caiu, né? Bateu a cabeça, mas quem sabe? Sim, o é, PES 2003. O gol foi de Luiz Camisa 9. Quem tiver gostando aí da minha narração, deixa o ok, vai lá no canal, é, vai lá no meu Instagram, me segue, Matheus Narrativo, beleza? Que vai estar tá tudo para vocês, beleza? O juiz mandou esperar, mandou esperar um pouquinho, que agora vai ter a substituição. Agora no Baraúnas vai sair ele, o ator do gol, Luiz Gustavo, para a entrada de... Deixa eu ver aqui, o camisa 17, Matheus Gustavo, vai sair o camisa 8, Enzo, para a entrada do 13, João de Deus... José João de Deus Barreto Neto, certo? E vai sair o camisa 11 Davi Maximus para a entrada do 18, Eric Luan. Essas são as substituições, certo? Do, do banco do, do Baraúnas. O Monte, o Monte Líbano até agora não fez nenhuma substituição. Mas é isso aí, pessoal. Vamos que vamos, hein? Um alô para Daniel, a da 5 do Baraunas. Beleza, beleza. Se quiser que eu faça entrevista com ele, é só ir lá no meu Instagram, me seguir e que eu faça uma entrevista com ele, beleza? Vamos que vamos, pessoal. É isso aí. Não respondi ninguém ainda porque eu tô narrando, não posso ver ninguém, beleza? É, falar com ninguém. Mas depois do jogo eu vou entrevistar o pessoal, certo? E é isso aí. E lá vem o time do Baraunas. Cruzou, vai bater pro gol. Opa! Opa! Não foi nada. Eu vi mão grudada, a mão que eu tava grudada. Calmou, calmou. Opa, belo corte do zagueiro do número 3 de Baraúna, o Rodrigo. Vira o jogo, camisa 4, João Vitor. Agora, tá tudo igual. Os dois times têm que correr. Agora é o Monte Líbano que tá se segurando, mas não pode fazer isso. Cruzamento pra área. Fica com o goleiro Cauã. goleiro Cauã, por enquanto, tá bem, levou o jogo, mas tá seguro. Dá pra não sair de área, meu goleirão. <laughs> Olha a quebrada. Tome. Bateu na cabeça do jogador. Meu, Jesus amado. Tenha calma, meu goleirão. Eita, que bela finta. Bate no gol. Bate no gol. Eu sei que tu quer... Hum, pelo amor dos meus filhinhos. Ai, Jesus amado. Calma, meu zagueirão. Calma, meu zagueirão. Tá cansado. Ai, Jesus amado. Vamos, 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 vamos. Que eu quero jogo. Eu quero, eu quero gritar mais gol Vamos fazer mais uns dois gols? Pra ninguém sair chateado. Nem o do Baralnos comigo. Nem do Monte Líbano. Faz mais um gol. Faz... Ó, o Barão não faz mais um gol e o Montiliba não faz mais um gol. Pode ser? Vamos lá, vamos lá. O jogo tá perto do final, se eu estiver enganado. O jogo tá bem perto de ser finalizado. Deixa eu ver aqui quanto, quanto tempo falta. A bola agora tá com o time do Barão Falta pouquinho tempo, tá acabando tempo tá, vem aos 28 do segundo tempo, gente. Vamos correr, vamos correr. Tem tem 30 minutos, tem ainda mais o acréscimo. Tira o meia Anderson do Monte Líbano. Tá pedindo o, o jogador do Barão, tá pedindo na área. E esse jogador do o 7 Anderson do Bar, do Monte Líbano tá jogando bem. Ele não jogou mal, tá fazendo marcação boa. Só que é aquele negócio. A marcação tá boa, mas tem que ir pra cima. Tem que jogar, tem que se envolver. Vamos que vamos, meu gente. Vamos jogar futebol. Agora, agora a bola tá com o goleiro Cauã Vai fazer o lançamento. Lançou. A bola fica com o Barahunes. Calma, jogador. Não precisa fechar não. Nada, foi nada, foi nada. Isso, isso. A bola chega, tá pedindo arrego. Vai! Eu quero, eu quero, eu quero entrar na rede, eu quero, eu quero... Eu quero eu quero o povo me chute certo, pelo amor de Deus, mano. a bola tá gritando. Ai, ai, ai. A bola tá pedindo socorro! Vamos, pessoal! Vamos fazer gol! Vamos ter vontade de jogar! Aqui é o Futebol Potiguar, gente! Vamos! Aqui, aqui o Futebol Potiguar, você acompanha aqui todas as categorias. Sub-15, 17 e o profissional. Só aqui na TV FNF Oficial. Ah, não tá rolando só aqui não, hein? Tá rolando também a América e fosse luz. Tá rolando. É, tá rolando também o profissional, gente. Vamos lá, vamos seguir. Cruzamento na área. Faz o gol. Olha o gol. Toca a música! Gol do Baraunas! Eu quero gritar! O gol! É do Pedrosa. Que é que é isso? Aí ah, já tem tempo, Monte Líbano. Faz mais um gol. Olha, é que é isso. Dominou. Tá fácil, é chuta. Chuta é gol. É gol, é dele. É dele. Camisa 7. 7. O Pedro. Meu Deus, é Pedrosa. O nome do cara é Pedrosa. Por isso, pé de ferro. Agora, Monte Líbano tem que ir pra cima. Não tem condições. Ó tá, 31, ó, tá 31 do segundo tempo. Se o juiz não quiser dar acréscimo, já já esse jogo acaba. Então vai pra cima. Errou. Faz o gol, vai. Bateu daí mesmo, golaço. Ah, meu amigo, eu tô achando que tá sem goleiro. Cauã, segura a bola firme. Calma, goleirão, segura a bola. Lá vem o um, um time do Monte Líbano. Tá querendo, opa, vai pra onde meu jogador Calma, calma, calma Calma sem falta, isso Agora o Montelim não resolveu Tocar a bola, mas o Camisa 7 afobou, afobou um pouquinho, tacou na frente Segura a bola um pouquinho, segura a bola Segura a bola, segura a bola Foi nada, foi nada, foi, nada, foi nada. Belo toque de bola, caído O Camisa 5 do Baraunas vai Segurando a bola, o do Paulo Segurou, tentou tocar, mas perdeu a bola Baraonas está jogando muito bem, foi buscar o, o, a virada duas vezes. E lá vem o Monte Líbano. Toca a bola, jogador. Toca a bola. Você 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 joga bem, mas toca a bola. Isso vira o jogo. Bela virada. Opa, sentiu ali, mas segue vantagem. Cruzamento na área. Olha o lance. Impedimento marcado. O juiz marca impedimento e o goleiro agora do Baraonas, já sentindo o goleiro Rafael tá sentindo ali umas dores. Mas só para ganhar tempo. Vamos lá. O impedimento foi marcado. está aos 30 33 do segundo tempo. Já já a bola vai acabar aqui para Baraonas e Monte Líbano. Vamos lá. A bola está com Monte Líbano, vamos para cima, vai. Lança para frente. Tá, tem que o time daqui para frente. Vocês já foram guerreiro, já buscaram o um empate duas vezes. Consegue pegar o empate a terceira vez? Vai, vai. Vira o jogo, vira o jogo. O 17 tá pedindo. O 17 que é o Ítalo Ferreira. O Ítalo tá com a bola. Vai levando. Toca a bola, jogador. Hum, tocou errado. O 18 o do Barão não é vai pressionar o Eric. Mas já tocou lá pra frente. O time do Monte é... Libado tá, tá muito paciente, mas se lembrar que é, a paciência é bom, é. Só que aquele negócio, se não for pra cima, acaba o jogo aí perde. Vamos! Pelo menos um empate, gente. Nada demais, aí vai, vai! Zum não conseguiu pegar e cai no meio do caminho. Camisa 17. Camisa 18 do Barão que tá com a bola, mas já perdeu. Camisa 17 recupera ela. Tocou no meio. Segura a bola. Hum, ele não tá conseguindo finalizar. Finalizou. Segura o goleiro do Barão, o né, goleiro Rafael. E amanhã tem mais, hein, pessoal. Eu, infelizmente não vou estar aqui, que não vai ser eu narrando, vai ser outra pessoa. Mas não deixe de acompanhar. Eita, que caiu violento! Mas já vai lá para a frente, tira! O impedimento foi marcado? Não. A falta foi marcada. O que foi marcado? Chega. Foi a falta. A falta foi marcada. Para o time do Baraunas. Acabando de dizer, amanhã tem, certo? Amanhã tem jogão. Aqui na TV FNF, é FNF, oficial, certo? Não deixe de acompanhar o jogo. Vai ter agora atendimento ao jogador. Aqui, se o câmera me virar. O jogador do Barão não está caído. Acho que é o zagueiro, não estou vendo o número. É o número 7, o autor o auto do gol. O, o Pedrosa. Deve estar deve tá fazendo uma, a, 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 não sei, né? Não sou ele, mas deve estar tá fazendo aquela cera para valorizar, valorizar o tempo. É isso. Quem, quem nunca fez isso? Quem nunca fez isso? Logo o que? O primeiro jogo, valendo 3 pontos. Né? Meu amigo, eu fazia de tudo. Hum. Tá, eu caía, rolava. Aí o povo confundia se eu era a bola ou se eu era o jogador, porque eu era gordinho. <laughs> mas é isso aí mesmo, gente. Vamos lá. O jogo tá no finalzinho. O Baraunas não vai arriscar muito. Vai tocar a bola até o finalzinho. Mas é isso aí. Olha. Olha, olha aí, olha aí, olha aí. o time reagiu Tira o Baraunas. O juiz tá olhando pro relógio, tá vendo ali o tempo. Vendo se encerra ele segura ali a bola. E lá vem, ah, perdeu, tem que tocar a bola. Mas lá vem o um Baraunes. Baraúnas vem na velocidade, tira o Montilíbano. Eu tô vendo esse jogo vai acabar 3 a 2, hein? Mas será que esse pode calar minha boca? Que passe é esse de primeira, mas tira. Lá vem o Montilíbano. Lá vem o camisa 17, toca a bola. Que lançamento! Tira o jogador do Barão. Eu queria tanto gritar mais um gol. Bora fazer mais um gol. Bora fazer mais um gol. Eu quero gritar gol. Bora, bora. Vamos lá. Lá vem o Monte Líbano com camisa 17. O, o Ítalo, mas já perdeu a bola. Mas recuperaram de novo. Mesmo eles ficam puxando a camisa. Acho que eles querem a camisa um do outro para levar para casa de lembrança. Só pode. Aí lá vem o, o 10 do Monte Líbano. O João Emanuel, mas já perde a bola. Mas volta com camisa 6. Errou, lança, lança na, lança na frente, lança na frente, lança na frente, lança na frente. Toca a bola, meu jogador. Mas lá vem ele, segurou bem, segurou bem, toca a bola, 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 jogador. Ei, esse meu xará é fulminha porque eu chamo Matheus, ele também se chama Matheus 17, ele não tocou a bola, o 18 pedindo sozinho. Depois você briga com ele, vô <laughs> Brincadeira da parte, vamos lá, Monte, Monte Líbano, o 17 vem chegando. Olha, ele não tô conseguindo acertar esse passe final. Se não acertar, vai acabar o jogo. O Ju já olha pro relógio, tá com o um pito na boca. Já tá vendo, já tá vendo se já vai encerrar o jogo. Recua a bola pro goleiro. O Ju tá olhando o relógio. Vai lançar para frente. Vixe, errou a bola, hein? Errou a bola, hein? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. É isso aí, pessoal. O jogo tá se assim, encaminhando pro final. Já tá querendo acabar. E é isso aí, galera. Ó, escuta o um negócio. Amanhã não vou estar tá aqui, não, hein? Mas eu vou estar tá de olho na transmissão. Eu quero todo mundo aqui que esteve aqui hoje, hein? Eu quero todo mundo aqui, todo mundo aqui. Na TV FNF Oficial. E termina o jogo! Fim de papo para Monte Líbano e baraúnas Três para o baraúnas Dois para o Monte Líbano. E é isso aí, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Eu agradeço a Deus, agradeço a minha família, agradeço a minha mãe, agradeço ao meu pai, agradeço a minha namorada, agradeço a minha irmã, agradeço ao diretor daqui, agradeço a Baracho que me, que me indicou, me deu oportunidade, agradeço a todo mundo que me deu oportunidade. Primeiramente a Deus por estar aqui, certo pessoal? Eu agradeço a Deus, espero que a próxima semana eu esteja aqui, certo? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, eu espero que todos tenham uma ótima tarde de sábado. E amanhã, que é Páscoa, todo mundo tenha um belo dia de paz. E é isso, pessoal. Fique com Deus. Até amanhã, se Deus quiser. Beijo pra todos, pessoal. Valeu, fui! Não esquece de me seguir, hein? Matheus Narrativo. Show, valeu!